Se você comentar a palavra riolo e deixar o like em 3 segundos, você vai ganhar um coraçãozinho aqui nos comentários. Então vamos lá, 3, 2, 1 e conseguiu? Então comenta aqui embaixo e também deixa o seu like pra ter mais vídeos de Hoosier Family, beleza? Vocês pedem demais pra fazer vídeo de Hoosier Family, então agora é a vez de vocês deixarem muito like e mandar esse vídeo pra um amigo seu, beleza? Então agora fica com o vídeo que tá bem legal e muito divertido! Ai, escolinha! Ai, ainda bem que o meu pai falou que ele ia parar de pegar todas as coisas dos humanos, falou que ia parar de pegar as coisas, falou que não ia mais nos ginásios Pokémon pegar nada. Ainda bem que ele me prometeu! Eu não aguentava mais a galera. A galera na escola me falando que o meu pai não para de captura pegar as coisas dos outros. Papai! Oi, filho! Você me prometeu que você ia parar de pegar as coisas dos outros. Ah, mas não peguei. De onde você acha que eu peguei alguma coisa? Você pegou um portão. Você pegou um balcão de uma loja de sorvete. Não. Você pegou uma casa de pássaro. Eu? Ah, essa cara de pássaro é minha! Pera, é sério? É! Eu não peguei dele! Devolve a cara de pássaro pra ele! Mas eu não. Mas eu não peguei! Você! Então o que que tá fazendo aqui, papai? Ah, foi aquele Gastly que pegou! Pera! Você pegou até um Gastly! Onde é que eu tô? Eu tava em outro lugar! Papai! E a nossa conversa que você ia parar de capturar os Pokémon, os itens? É, esse Gastly é o Luzão, né, Gastly? Você pegou até um Papai Noel miniatura! Não! Isso é uma ilusão sua! Que? Não é uma ilusão! Meu Deus, você quebrou as coisas. Já volto, filho, só um pouquinho. Ai, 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 já vai aonde? Já venho, filho. Aonde você vai? Ah, muito bem, isso mesmo, beleza. Eu esqueci que minha força tá aumentando, meu pai não pode saber disso. Que foi? Eita, ele voltou tudo ao normal? Pera, por que que você acabou de pegar um armário? E um barril? Pá, pá, pera, tem uma caixa! Não, lógico que não. Só um, só isso aqui, ó. Que isso? Um modificador. Ah, você pegou até um triciclo! Não é um triciclo, é um cortador de grama. Sabe o que eu vou fazer? Ah, não. O quê? Me fala que na escola a gente não tá sem o alarme da escola inteira. Por, não! Porque o alarme de casa da escola tá em casa. É, ó. Pelo menos, ó. A gente tá salvo. Me fala que o ginásio Pokémon que eu fui ontem e tava sem o extintor de incêndio. Não é esse extintor de incêndio. Não. Papai! Que foi, filho? Você não pode simplesmente fazer essas coisas! Tá, eu paro! E tu quer que eu faça o quê? Que você devolva tudo! Devolve o portão, devolve o balcão de sorvete, devolve o carvão minerado, devolve... devolve a caixa, devolve o hidrante, devolve... Posso ficar com as batatas? Pelo menos? Não! Posso ficar com o bolo? Não, e nem com o espantalho! Posso ficar com a cama? Pera, essa cama que a gente dormiu toda a nossa vida não é nossa. Talvez. Da onde pegou essa máquina de lavar? Tava ali. Eu tenho culpa, tava ali sobrando. Papai! Filho, você tem que me obedecer, vai aspirar a casa. Por que dois? É o duplo aspirador de pó 3000. Papai, você tem que parar de fazer isso! Calma! Eita, você evoluiu! Até virei um Lucario! Que legal, você evoluiu!
Ai, finalmente meu filho tá indo embora agora, né? Tchau, filho! Papai! O quê? Eu tô com vontade... De quê? Comecei a acumular as coisas! Ai, essa planta, eu vou ter que levar filho, essa planta! Filho, vamos treinar então, filho, ó, ó! Super golpe do Lucario! Ah, papai, isso daí é muito fraco pra mim! Então mostra, então. Super golpe do Lucario! Nossa! Ah, é? É! Eu não tava facilitando pra você, então. Super golpe do Lucario! Papai, você tá vendo a mesma coisa do que eu? O quê? Você tá pensando a mesma coisa do que eu? Ah, sim, pegar um barco de da garrafa, né? Não! Ah, não. O quê? Como que você pegou esse barco e eu não vi? Eu sou muito mais rápido que você pensa, filho. Pera, então todos os anos que você treinou, que você aperfeiçoou sua velocidade, é pra esse momento? Esse momento, lógico, filho. Mas sabe o que eu tô vendo aqui? Ah. Eu não tô vendo uma simples caverna. O que você tá vendo? Eu tô vendo um sim, um magnífico, um majestoso galpão de guardar coisas. Verdade, vou começar com um bebedouro de beija-flor. Pronto. Ah, não. Onde você encontrou isso? Não sei, mas tava ali. Agora é meu. Vai. Não, é meu! É meu! Não, é meu! É meu! Tá, filho, a gente tem que parar de brigar com isso, né? É, a gente não pode brigar mais por causa só disso, né, papai? Então vamos fazer você aguentar, vai. Aguentar o quê? Não pega isso aqui. Que é isso? Um regador de plantas. Não, mas o regador é muito tentador. Não pega o regador de plantas. Ai, o meu ponto fraco é regador de plantas! Ah, é? É. Tu acha mesmo que é o regador de plantas? Eu acho que é o regador... Não. Não. Eu sei que ele tava sumido, mas estava comigo o tempo todo. Pera, o meu chapinho que eu perdi há 7 anos de atrás estava com você. É isso. Papai. Calma, filho. Ele ficava tão legal na minha bolsa. Ainda bem que eu fiz uma coisa com você também. O que que você fez? Sabe o vovô Lucario? É. Ainda bem que eu entreguei pra ele a sua pedra de mega evolução. Ai, netinho! Ah, oi, vovó! Onde é que tá a pedra de mega evolução que você me deu? Pera, você perdeu a pedra de mega evolução do meu pai? Ai, eu, quando eu, meu filho veio visitar, eu perdi. Pera, você não pegou a pedra de mega evolução do vovô achando que tava Oi, e aí, primão? E aí, tudo bom? Bom! O que você tá pegando aí? Ah, que eu queria falar que eu mega evoluí com a sua pedra. Pera, então de quem é essa pedra? Não. Se não é sua. Ah, sei lá. Ah, não. Só é minha pedra. Você não tá bravo com a gente, né? Tô bravo com vocês. Vou chamar o meu amigão, então, agora. Qual que é o seu amigão? Tá preparado? Tô. Preparadíssimo mesmo! Então vou chamar ele. E o meu amigo mais poderoso é esse aqui, ó. E aí, gente? Pera, você é o amigo poderoso dele? Sou! Olha bem pro meu dentinho! E o que você veio fazer aqui? Você veio reclamar comigo? Não, tu queria falar que eu peguei um monte de coisa de vocês. Ah, não. O quê? Ah, eu peguei a banheira do seu quarto. Pera, que tem um Kyogre aqui. Oh, alguém pegou minha Primal Pedra. Qual dos Lucarios foi agora? Foi aquele ali que tem um Kamehameha. Ah, mas todos tipo... todos têm um Kamehameha. Ah, foi aquele ali que é um Lucario. Todo mundo é Lucario, Kyogre. Ei! Quem pegou o Zekrom? Ah, não. Vai falar que alguém roubou o Zekrom também. Alguém pegou meu Zekrom. Ah, não, gente. Não dá pra falar de curada. Ah,
Fui eu que peguei o Zekrom. Pera, você realmente pegou o Zekrom, papai? Toma o Zekrom pra você também. Ah, gente, valeu. Ó, faz só um pouquinho de tempo que você tava comigo. Faz 10 anos. Pera, você tava 10 anos com ele já? Tava. Pera, então, você percebeu? Tinha outro Zekrom. Pera, tinha outro Zekrom. Ah, não. Faz 5 anos. Pera, papai, quantos Zekrons você pegou? Eu gosto de Zekrom. Sabe o que eu vou fazer? O quê? Eu vou falar tudo pra mamãe também. A mamãe? É. Ei, vem aqui. Quem? Aqui, ó, Bidoff, aqui, ó. Oi, Bidoff, fala. Então, me falaram que você pegou meu dente. Eu? É, eu não tô vendo meu dente. Seu dente? É, cadê meu dente? Tá aí. Pera, você pegou até o dente do Bidoff? Foi sem querer, olha só. Filho, não pode usar ataque de ferro. Vou destruir tudo a casa também. Porque senão eu vou pegar todo esse ferro. Ah, não, papai, não. Vou decorar a minha casa com esse ferro. Sabe o que eu vou fazer? Ah, que congelador tá aqui. Ah, alguém pegou, sabe o quê? Quem? Alguém pegou minha bota. Mas você não tem... E qual é o problema, né? Eu tô guardando pra quando eu virar grávida. Quê? E você vai contar a piada do Ivy? Eu? Vivi? Ah, isso é passado. Vou contar a piada do Lucario. Pera, que piada de Lucario? Então, o Lucario tava lá, né? Aham. Aí ele viu minha bota. Aham. Aí ele pegou, surrupiou minha bota, né? Aham. Aí ele viu que a minha bota era feita de chocolate e ele escorregou e caiu. Não falha que você tem uma boa... Ai, eu desisto, papai! Tchau! Que foi, filho? Eu vou embora, tchau!